Olá, galerinha, tudo bem? Vamos para mais um vídeo da semana. Hoje, na disciplina de matemática, no seu livro didático, na página 30, vamos contar números até 100. Joyce faz brigadeiros para vender. Ela coloca na vitrine de sua loja 10 doces em cada prateleira. Então, em cada prateleira aqui, Joyce coloca 10 doces. Destaque do material de apoio e colhe os doces que faltam para completar 10 doces em cada prateleira. Então, para realizar a atividade, vocês deverão destacar lá do material de apoio os brigadeiros. E aí, galerinha, vocês irão completar a quantidade de brigadeiros que está faltando em cada prateleira. Perceba que em uma prateleira, tem mais brigadeiros do que em outra prateleira. Então, confere a primeira prateleira quantos brigadeiros estão faltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quantos brigadeiros estão faltando para completar 10? Apenas um brigadeiro. Vamos ver a segunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantos brigadeiros? 2 brigadeiros. E assim vocês irão fazer até o final. Contem quantos brigadeiros tem e quantos brigadeiros estão faltando para chegar à quantidade de 10. Beleza? E para saber quantos doces cabem ao todo nessa vitrine, Joyce juntou os doces de 10 em 10. Em uma prateleira há 10 doces. Então, em uma prateleira há 10 doces. Em duas prateleiras há o quê? 20 doces. Ó, lembra que nós trocamos todas as unidades, 10 cubinhos, por uma barrinha que vale uma dezena, que são iguais a 10 unidades. Então, se em uma prateleira cabem 10 doces, em duas prateleiras cabem 20 doces. Em três prateleiras cabem 30 doces. Em quatro vai caber 40 doces. E em cinco prateleiras, quantos doces nós teremos? E aí vocês irão continuar contando e escrevendo o total de doces em cada linha. Continue contando e escrevendo o total de doces em cada linha ao lado de cada prateleira. Então, se aqui eu tenho 10, 20, 30, 40, 50 e assim até o final, e vocês irão descobrir quantos doces há ao total, beleza? Faça com cuidado e com capricho. Em seguida, vamos para a próxima página. Veja a sequência de números que você completou. Veja que a sequência de números que você completou está crescendo de 10 em 10, não é? Você sabe ler os dois últimos números? Então, quais foram os dois últimos números lá da tabela? E que número vem depois do 90? Os dois últimos números da tabela são 90 e 100. Muito bem. E agora, então, que vocês já contaram, descobriram que lá cabe a quantidade de doces, que ao total são 100 doces, vamos resolver, então, a próxima atividade. Em cada prateleira, há 10 doces. Contando de 10 em 10, descubra quantos doces cabem nas prateleiras. Para isso, recorte da aba ao lado aqui, ó, a quantidade de doces e cole ao lado do número de prateleiras. Então, galerinha, eu descobri que lá na prateleira dos brigadeiros, eu tenho a quantidade de 100 doces. Em 10 prateleiras, eu tenho 100 doces, não é? Ou seja, eu tenho 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Em cada 10 prateleiras, eu vou ter a quantidade do quê?
de 100 docinhos, contando de 10 em 10, beleza? E em 6 prateleiras, quantos docinhos eu vou ter contando de 10 em 10? E em 3 prateleiras, em 8 e em 2 prateleiras, contando de 10 em 10, vocês irão colar a resposta correta. Em seguida, complete a sequência de 10 em 10. Então, ó, 10, 20, 30, 40 e vocês irão fazer os demais, combinado? Em seguida, vamos para a próxima página. Vocês aprenderam os numerais até 100 aqui nas nossas aulas, não foi? Então, para isso, olha lá, vocês irão colocar em prática os números que vocês aprenderam. Complete o quadro abaixo com os números que estão faltando. Então, começa lá no 1 e vai terminar lá no 100. Vocês irão completar apenas com os números que estão faltando. Complete com bastante atenção, cuidado para não ter números errados e nem números do lado errado, beleza? Número 4, observe o quadro e responda ao que se pede. Que número vem logo depois do 81? Qual vem depois do 81? O 80 ou o 82? Faça um X na resposta correta. Letra B, que número vem logo antes do 99? Quem vem antes do 99? O 98 ou 100? Lembrando que é antes, beleza? Em seguida, vamos encerrar a próxima página. Muito bem, galerinha. Esta caixa tem 100 doces. Então, percebam que essa caixa aqui de docinho, aliás, esta caixa tem 10 doces, e não 100, desculpa. 10 doces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vocês irão destacar mais uma vez, olha aqui. Aqui no material de apoio de vocês, os docinhos, beleza? Então, o que vocês irão fazer? Destaque as figuras do material de apoio e cole e complete a tabela com o que falta. Então, o que está faltando em cada tabela? Então, aqui ó, eu tenho, lembrando que cada caixa contém 10 doces. Se aqui eu tenho 10 mais 10, eu vou ter 20. Mais 10, eu vou ter 30. 30 de unidades, 30 unidades mais 4 vai ser o quê? 30 unidades mais 4 unidades vai dar o total de 34 unidades. Ou seja, 3 dezenas mais 4 unidades, eu formo 34. E aí, vocês irão completar com a quantidade que está faltando. Então, aqui está indicando 45 doces. Aqui eu tenho 10, 20 e mais 3 unidades separadas. Então, eu tenho um total de 23 unidades. Quantas unidades ainda está faltando aqui? Então, você vai colocar a quantidade que está faltando. Aqui não tenho nada, mas eu preciso registrar a quantidade de 66 doces. Então, quantas caixas de doces vocês irão colar aqui, galerinha? Prestem atenção, são 66. Lembrando que em cada caixa há 10 docinhos. Eu preciso, então, colar quantas caixas? Ó, é uma determinada quantidade de caixas e mais os docinhos avulsos, beleza? Aqui eu tenho, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Eu tenho 8 caixas que dá o total de 80 doces. Mais 2 doces avulsos, eu vou ter o total de 82 doces. E para montar 99 doces, como eu vou ter que colar aqui? Quais as quantidades de caixas que eu devo colar aqui? Então preste atenção, lembrando que em cada caixa há 10 doces e você vai colar a quantidade correta, beleza? Em seguida, vamos responder as perguntas.
escreva com palavras a maior quantidade de doces que apareceu. Então, qual foi a maior quantidade de doces, olhando aqui na tabela? Foi 34, 45, 66, 82 ou 99? Qual foi a maior quantidade de doces? 99. Escreva, letra C, com palavras, a menor quantidade de doces. Então, qual foi a menor quantidade que apareceu na tabela? 34 doces. E aí você vai consultar o quadro numérico para escrever os números da tabela do maior para o menor. Então, se o maior é 99, qual é o maior menor depois do 99, galerinha? Então, 99, 82, qual é o menor depois do 82? Até chegar no último, que é o 34. Beleza, galerinha? Façam com bastante atenção, com bastante capricho e lembrando que vocês estão contando de 10 em 10. Beleza? Essas foram as tarefas de hoje. Beijos e até a próxima!